Hoje é Edson, estamos aqui na 24ª FICRO de Mossoró e aqui atrás está a Golvi do nosso estado, Rosalba Ciarlino. Vamos tentar conversar com ela já já. Eu também acho. Tá muito homem esse desfile seu, viu, Keké? Fique mais mulher. Now I know how to get that. But something about this beat that's got me hooked. Bicha péssima. Jelly, se eu vim na mesa aqui, mais me aplaudiu. Passei no teste, amiga. Não. Já sei que ela tá querendo me levar pra pagar bem pouquinho de empregada, viu, Jelly? Ô, Jelly, você lembra uma cartinha que vocês receberam, que me mencionava? Após volta aí na edição e lembre. Olá, Keké, olá, Jetson. Meu nome é André Caliano. Estou escrevendo essa carta em meu nome e em nome de todas as detentas aqui do CDP. Eu estou aqui com a mandatária da carta. Mandatária. É mandatária, não? Não. É com quem? Com a escritora, é? É, pode ser. Caliano, e agora? Qual a emoção de conhecer essas coisas feias? Péssima, péssima. Não gostei, achei o fim. Uou. Isso é brincadeira, Keké. Que coisa feia, menino. Kekerine e Jetson. Não, vocês não são feios, não. Não pode mentir, não. Meu coração tá acelerado. Por que, mulher? Porque eu sou fã de vocês. Fala, Jetson. Aí o coração acelera. E eu sei. Ah, por isso que o meu também tá. Não. Vem na hora parar. Reze. Queria agradecer aqui em nome do que é isso, o carinho de todos vocês. E pode mandar um alô pra galera do CDP. Meninas. Tô com saudade. Que é isso? Eu não disse que eu ia aparecer, ó. É nós. Tá vendo? Babalu, um beijão e todas lá, né? Um cheiro, Jetson. Jetson, sem perceber, ó. Isaac. Tudo bem? Tudo bem. Desculpa trabalhar, viu, mano? É, tô procurando emprego. É, tem que falar. E doméstica. A gente tem que procurar a supervisora, tem que falar com a supervisora. Tem a supervisora até na sua casa. É doméstica que eu quero, meu bem. Mas na minha casa tem que falar com a supervisora. E de substituta? Não, aí não pode, não pode. Tá certo, não. Porque a supervisora, ela já é minha esposa, entendeu? E aí é os dois, ela que resolve. Eu digo que ela deixa. Deixa, não. Porque às vezes cansa, sabe? Será? Dale! Eu vou dizer o que eu vim aqui fazer nessa fita. Pode dizer. Vim pegar as amostras grátis e fazer a minha feirinha. É, foi. Você tem o que aí pra mim dar? É, tem... Corte. Absa baixa. Você é meu fã, é? Sou demais. E fã de quem mais? De Jetson. Jetson, deixa eu fazer o teste de fã pra ver se ele é mesmo. Dá um cheirinho no meu sovaco. Não, aí é demais, Keké. Fã topa tudo. Aí é demais. Aí não vai. Cheirinho no sovaco, é, velho. Vamos. Não, não. Vem fazer o que aqui? Ai, vai, na que cê... Frico. Vim dar uma olhada aí, né? Não. Em quê? As mulheres, né? Então olhe. Abaixa, baixa. Olhou? Olhou. Gostei. Bota só o sovaquinho. Aí vai que seu desodorante tá vencido. Eu garanto. Bicha cruel. Eu passei limão, beijo. Gosto de limão, não. Então tá bom. Eu falei com quem? E eu sei. Eric Venâncio. Eric Venâncio. Isso quando tiver, velho, vai responder com... Eric Venâncio. Fala, gente. Obrigado, vai pegar as amostras grátis, vai. Oi. Ele é o B.O. Fala. Da escandalosa, gente. Diz aí, como é que como tá? Como é seu nome? Aí me chama Beal. Vai, viu? Sabe que é Beal? Não. Ah, eu quero que te pegue no quintal. Ah, tá. Então vamos pro quintal agora? Vamos, pra gostar, vamos aqui mesmo. Abaixa, baixa. Cheguei! Vamos falar, Jetson, com ele? Vamos! Baixa esse fogo! Como é seu nome, hein? Eldomiro da Silva. Como? Delmiro. Como? Eldomiro da Silva. Hein? Delmiro. Como? Eldomiro da Silva. Hein? Eldomiro da Silva. Como? Ei, tá bom, gente. Bota aí, Jetson, a legenda que eu não entendi, não. Eldomiro da Silva. Você queima?
Rapaz, queima uma, o fogo. Queima, como é que... Ah, queima a lâmpada. Mas tá fazendo o que aí? Tô dormindo. Ai! Dale! Eu vou fazer agora uma pata pra você ver. Uma pata? Uma pata. Ela não morre afogada, não. Não, ela é belíssima. Você leva jeito pra queimar, sabia? Sabia. Mas queima que é uma beleza, Jedson. Qual é a técnica que se usa aí? Rapaz, a técnica é só malícia. Isso aí é fogo, é? Não, essa pergunta aí... Até os pertinentes vão achar que é uma pergunta idiota. O cara tá perguntando se é fogo, aí, rapaz. Bota o dedo aí, vê se... Mas queima. O fogo queima. Pô. Isso aí é vinho. Era. Aqui é a cripe. Você embuchou o vidro, foi? Foi. Você tem quantos anos? 50. 50 anos? 50 anos e 20 pra função. Quer me levar? 20 pra função. Quer casar comigo? Ai. Olha como é interessante, Jedson. Só na cabecinha do patim, né? É. Jedson, eu quero matar uma curiosidade. Você veio aqui porque você tá querendo investir ou veio pegar suas amostras grátis? Os dois, ó. Você tá investindo em quê? Nas mulheres, é lógico. Já conseguiu a primeira, Jedson. Meu filho, sabe? Essa menina lá. Rosalba! Desde Feste, o Rio Verde Plante, nesta noite da quinta milha. Mulher! A sucessão comercial. Mulher! Rosalba! Mulher! Rosalba! Mulher! Rosalba! Oportuno para divulgar mais e mais esse trabalho e fazer com que possamos produzir mais, crescer mais, gerar mais emprego e renda para o nosso estado. E... Faz quantos anos que você faz isso? Rapaz, está com 20 anos que eu faço. Leva quanto tempo para aprender? Rapaz, depende, né? Porque tudo que o cara quiser aprender, o cara aprende, né, na vida. Você aprendeu com quantos anos? Eu tinha 30. Aí tu tá com 20 anos que eu faço. Mas esse fogo é quente, é? É. Você tá fazendo o quê? Um cisne. Um cisne, Jedson. Você tá queimando a cabecinha, né? É, agora queimei o fundo da pata. Queimou o fundo da pata? Já terminou. Você gosta quando alguém vem atrapalhar seu trabalho? Não. Jedson, fala como essa moça é simpática, o que é o CIE? O CIE é uma instituição filantrópica, né? Nós trabalhamos com estagiários. Nós encaminhamos jovens a partir de 14 anos para o mercado de trabalho. Mas como é que encaminha a partir de 14 anos se exploração infantil é crime? Ai, deixa disso, não é exploração infantil, tá? Como é que não é exploração se ganha metade do salário? Não é metade do salário, tá? Você ganha por horas trabalhadas, ok? Bota um arra aí. Desculpa aí, tá? Ah, tá. Então vou procurar um desse também. Você tem quantos anos? 100. 100. É. Viu? Ô, beleza. Jebs. Peguei um homem forte das óticas. Tudo bem? Depende forte em quê, né? Sei lá, você é forte em quê? Pessoa. Você quer que eu seja forte em quê? O que você tiver de melhor. Aí, só minha esposa sabe. Pois deixa eu descobrir também. Deus me defenda. Vim pra cá fazer o que 80% das pessoas fazem. Comer de graça. Vim trabalhar, você veio trabalhar. Muitas pessoas vêm trabalhar. Eu não vim trabalhar, não. Vem não? Não, vim só frescar. Eu quero que você vá frescar ali em cima, ali, ó. Com os homens de preto. Já vou conversar com a mulher de preto. Com a mulher de preto. Jélice, estou aqui com Rosalba e vai me dizer que bons ares trazem Rosalba Mossoró. Ah, bons ares? Esse povo maravilhoso, essa terra linda.
com a gente tão boa como você, tem que vir aqui. Porque aqui nós estamos vendo o trabalho, a força, a determinação dessa terra que é resistência e liberdade. Vai tirar minha barriga da miséria? Eu daria rapadura. Tá, obrigado. Nada, querida. Ô, Géd, isso tá dando briga aqui. Do cara já estão tendo uma DR por minha casa. Amor, por que você foi falar? Mulher, você tá a cara de uma amiga minha, sabia? Ah, besteira. Você tá rindo por quê? Porque você é linda, mulher. Pena que eu não posso dizer o mesmo, Géd. Bicha cruel. Géd, vocês vinham fazer o que aqui? Só pegar amostra grátis, foi? Foi, comer. Já encheram o buchinho e agarram embora. Vamos embora. Boa noite, Gerson. Fafá, eu sei o que 80% da população vem fazer aqui. Pegar amostra grátis. E a prefeita da cidade vem fazer o quê? Ah, veio prestigiar a FICRO, a 24ª FICRO. É, eu estou aqui para prestigiar a todos os expositores. Obrigado, Fafá, pelas palavras. Eu sei que você está muito vexada. Não, vai, mas vai comer uns quitutes também, né? Com força. Jéssica, se encerra aqui com o homem forte da ótica Diniz. Não é por isso que eu não ganho um óculos. Ô, Ruberlânio. Hein? Ruberlânio? Bota aí, viu? Pronto, pro povo saber. Parabéns pelo programa. Tem Twitter, não? Hein? Tem não. Arromba, Ruberlânio. Né? Termine. Só. Deixou de ganhar o óculos agora, por causa do... Dancei. Ternou? Ternou. Ô, oh, beleza. Man decides after 70 years is what he goes there for, is to unlock the door. All those around him criticize and sleep.